Gente, acordei 5 horas da manhã pra arrumar minha mala. Deixar tudo prontinho pra partir pra Alfenas agora. O pessoal já deve estar passando por aí, são 7 e pouquinho da manhã. Vamos curtir muito essa festa que é a Federal Fantasy. Eu tô muito empolgada. A distância é uma questão de perspectiva. E quando se trata de Federal Fantasy, Alfenas e Rio de Janeiro se tornam duas cidades vizinhas. Partiu! É isso aí! Vocês estão prontos para a festa fantasia mais foda do planeta? Então vamos lá! 5, 4, 3, 2, 1, 0! Sejam bem-vindos! De gente bizarro. O palco já é enorme em comparação com um palco mais de gente, 30 mil pessoas. É uma festa diferente no sentido de que é uma festa fantasia, então normalmente festa fantasia a galera tá mais animada, tá mais solta, você vê as pessoas fantasiando aí do que elas querem e tal, entrando no personagem, é bem divertido. Federal é uma festa que eu sempre tinha escutado falar. É, muito, sempre muito bem, e eu fui muito, muito feliz, né, de 2017, poder tocar nessa festa pela primeira vez, esse palco que eu acho super sagrado, né, que os grandes nomes do Brasil já passaram por ele, tenho muito respeito por esse palco, por esse público também, que me acompanha em várias cidades, mas a Federal faz essa união, né, vem todo mundo. De tanto quanto é cidade, outros estados também. É uma festa muito famosa, né, cara? E eu me sinto muito honrado. Fiquei muito feliz da primeira passagem de 2017 e hoje estou aqui mais uma vez completando a realização desse sonho, né, que é de estar tocando na Federal. Seu bumbum me faz querer, sem querer, querendo te quero o Cris agradecendo a presença de todo mundo e a recepção fantástica. Acabei de descer no palco, quebrando tudo. Com o melhor ritmo do Rio de Janeiro, lá do Baile da Gaiola. Quero o Cris muito satisfeito pela presença de todos. E vou mandar a palhinha, né, que nós temos que terminar de música. Vale da pena sempre lotar. Todo sabadão eu tenho que partir. E os amigos sempre curtindo. Dinheiro no bolso e te nasce. Oi, com o Denis. Hoje vai ter ousadia. Senta, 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 senta pra valer a pena. Senta, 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 senta. Senta, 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 senta pra valer a pena. Senta, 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 senta. Dentro do carro, hoje vai ter ousadia. Oi, com o Denis, hoje vai ter ousadia. Valeu, galera da Federal Fantasy. Show de bola, pode me chamar que eu quero vir na próxima, viu? Fala comigo, papel e caneta na mão, e hoje teve aula, já pode atacer, vambora! Fala comigo! Vai me desculpando a ousadia, essa menina é um desenho no céu, que Deus pintou e jogou fora o pincel. Aê! Gostando, fala barulho, Federal! No aeroporto ali, os moleques estavam lá no aeroporto me esperando. Aí eles falaram, pô, a gente queria muito ir, mas tá sem condições e tal. Aí eu botei os moleques na van e trouxe eles aí pra dar um rolê aí também aqui no camarim aqui. E agora eles vão dar uma volta ali no evento e vai voltar pra ficar comigo no palco, uma curtir show no palco. Além de emocionado, eu tô realmente viajando, porque a adrenalina ainda tá fantasiada. Eu não sei que hora eu vou dormir. Não. Porque você pega 40 mil pessoas pra levantar esse público 4 da manhã, realmente, você tem que ter realmente emoção pra isso. As pessoas passaram isso pra gente, nós passamos pra eles. Foi lindo demais, obrigado. Alfenas, parabéns. Estou aqui direto da Federal Fantasy, festa massa, energia lá em cima, encerrando a festa com chave de ouro de manhã cedo. Vamos nessa!
queria parar de tocar e foi muito bacana. Tanto é que ele não queria parar de tocar, que hoje, a gente depois do show dele, a gente não tem hora. Então você vai tocar até a hora que você quiser. Tá? Então, tipo assim, até a hora que você quiser. A hora que o plugin, enquanto você tiver palco lá, você pode levar o show à vontade. Minha vida mudou, né? Depois que eu vim na Federal, as portas se abriram para outros eventos. Eu acredito que isso também aconteça com outros artistas. Que festa é essa? Obrigado, Alfenas! Obrigado, Federal!